Faltando 10 minutos para as 14 horas deste domingo 16 de agosto de 2015, ainda o pessoal remanescente, pessoal voluntário de fiscais da segunda caminhada ecológica em Jandaia do Sul, estamos aqui na Ponte do Rochedo. Pessoal, onde eu disse Keller em outros vídeos, o correto é Rochedo. Então, para o lado de lá é Jandaia do Sul, aqui é a ponte sobre o Rochedo. Do lado de cá, mais ali embaixo, a uns 200 metros, tem uma cachoeirinha que já filmamos lá por volta do meio-dia. Ali na frente, a 100 metros, vira à esquerda para o sítio ecológico do seu Lauro Wittmann. Então, pessoal aqui, o voluntário. E tem uma coisa. Eu vou molhar a bunda aí também, viu, criançada? Eu vou molhar a bunda, não quero nem saber. Vou filmar eu mesmo. É nós na fita. Tia, pode tirar a camisa? Não, eita.